E hoje nós vamos falar sobre o uso sustentável dos recursos hídricos em regiões semiáridas. Apesar da situação confortável do Brasil em relação à disponibilidade hídrica comparada aos países do mundo, existem muitos locais ainda no Brasil que infelizmente nós temos escassez hídrica. Os casos de escassez hídrica acontecem no país em diferentes circunstâncias. Em regiões metropolitanas, por exemplo, o excesso de demanda em relação à oferta causa problemas de escassez. Em bacias hidrográficas, por exemplo, o excesso de outorgas à montante também pode causar, inclusive, disputas por água. E, particularmente, em relação a algumas regiões do Brasil, conhecidas como semiárido brasileiro, essa escassez hídrica já é intrínseca às características da região. O semiárido brasileiro é composto por 1.262 municípios, dos estados do Maranhão, Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe, Bahia e Minas Gerais. Ocupa uma área de 1.128.000 quilômetros quadrados, onde vivem 27,87 milhões de brasileiros. Esta área representa 56% do Nordeste e 18% do Brasil. Dos brasileiros que vivem em situação de extrema pobreza, 59,1% estão no Nordeste, sendo que 52,5% moram na zona rural. O semiárido mineiro é composto por 91 municípios e ocupa uma área de 121.249 km². Com uma população de 1.492.198 pessoas. Diante deste cenário, o uso, manejo e conservação de solo e da água são componentes fundamentais para a sobrevivência da população. Quando falamos em semiárido, três coisas vêm imediatamente à cabeça: água, seja principalmente da chuva ou da irrigação, seca, que é intimamente ligada ao semiárido, e pobreza. Esse último, no entanto, ele não deve ser associado ao semiárido, que é um lugar de muitas potencialidades. No início da década de 50, tinha-se a visão de combater a seca. No entanto, um fenômeno natural não pode ser combatido. Então, nós precisamos aprender a conviver com a seca. E o que é a convivência com o semiárido? Por exemplo, pequenas irrigações é convivência com o semiárido. Ovino caprinocultura é convivência com o semiárido. Barragens, açudes também é convivência com semiárido, plantio de palma forrageira, confecção de silagem, tudo isso são ações que podem ser feitas no ambiente semiárido para melhorar a qualidade de vida da população e também para preservar o meio ambiente. O semiárido brasileiro é o semiárido mais chuvoso do mundo. Então, por que existe muita seca? Porque o problema na nossa região é que a chuva ela é irregular. Então, nós temos chuvas intensas e de grandes quantidades em um mês só e passamos 8, 9 meses de seca. Uma característica da nossa região é a questão da pobreza que foi falada. Existe sim a pobreza no semiárido, mas muitos programas e políticas públicas vêm sendo implantados no sentido de melhorar a vida da população que depende 100% de água. Além das ações do poder público, é importante que o produtor rural aprenda também a administrar na sua propriedade a sua demanda de água, tanto para suprir as necessidades da família, da agricultura, dos animais, com a sua oferta. Que a oferta de água na propriedade rural no semiárido, ela pode vir de poços artesianos, de captação de água de chuva ou de pequenos rios. Na década de 90 para cá, muitas instituições têm trabalhado para gerar e transferir tecnologias. Dentro de tecnologias sociais, principalmente dentro do semiárido. Então, nós temos instituições internacionais, como a ONU, por exemplo, existe o VIDA, né, dentro da ONU. Nacionalmente, nós podemos citar a Embrapa, dentro do Ministério do Mapa, né, do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Dentro do Ministério da Integração Nacional, nós temos a Codevasf, a SUDENE, o DENOX. Dentro do Ministério de Ciência e Tecnologia, nós temos a INCSA. Pensando no norte, em Minas Gerais, nós temos dentro da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Abastecimento a EPAMIG e a EMATER, temos também uma Secretaria de Desenvolvimento do Norte e Nordeste, que é conhecida como SEDNOR, que existe o IDENE,
E temos diversas outras instituições, além do trabalho das ONGs, que são extremamente importantes quando se trata de tecnologias sociais. Dentro das ONGs, nós podemos citar algumas ONGs muito atuantes no semiárido, como a ASA Brasil, a Caatinga, a APEB. Então, as organizações não governamentais, elas também desenvolvem um papel muito importante, principalmente na difusão desse conhecimento das tecnologias sociais. Dentre todas as atividades que podem ser consideradas como tecnologias sociais para o semiárido, nós vamos falar um pouco sobre as tecnologias hídricas. A captação e a utilização da água da chuva tem sido uma estratégia extremamente importante para a região semiárida. Nós podemos dividir em três tipos esse acesso à água via água da chuva. Primeiro, coleta de telhados. Segundo, coleta de superfície. E terceiro, coleta de pequenos ou grandes barramentos. A primeira tecnologia que nós vamos falar são as cisternas para armazenamento da água captada do telhado. Essa, sem dúvida, é a mais simples de todas as tecnologias que nós temos, porque nós vamos precisar apenas de calhas para captar a água do telhado, tubulação para levar essa água captada até a caixa d'água ou a cisterna e a cisterna propriamente dita. Essa cisterna, ela pode ser construída de vários materiais, pode ser de placa, de ferro e cimento, entre outras coisas, de tijolos, ou então ela pode ser uma caixa pronta, como de PVC, como as que foram distribuídas por diversos programas do governo, programas governamentais, distribuíram essas caixas. No entanto, essas caixas que são distribuídas por esses programas, elas têm uma desvantagem que elas só conseguem acumular em torno de 17 mil litros de água. E como eu vou determinar a quantidade de água que eu consigo armazenar dentro dessa caixa? Primeira coisa, duas coisas eu preciso saber. A primeira é a área de captação, ou seja, qual o tamanho do meu telhado. Então, de acordo com o tamanho do meu telhado e a quantidade de chuva que cai naquela região historicamente, eu vou determinar o volume de água armazenado nessa caixa d'água. Uma ação importante para garantir a qualidade da água ao longo do ano é que as primeiras chuvas, a água das primeiras chuvas, elas devem ser descartadas para limpar toda a sujeira que tem no telhado. A partir da terceira ou quarta chuva, a gente começa a armazenar essa água que pode ser usada durante todo o ano. Falando em captar água da superfície agora, esse tipo de cisterna, ela pode ser usada juntamente com a captação da água da chuva no telhado. Nós vamos falar sobre a cisterna calçadão. A cisterna calçadão consiste em, nós vamos primeiramente selecionar uma área e vamos cimentar, calçar essa área. Então, por isso que ela tem o nome de calçadão. Então, toda essa água que cai dentro dessa área cimentada, ela é conduzida para dentro da cisterna. Nessa situação, a cisterna também pode ser construída de placas ou de ferro e cimento, ou também pode ser de PVC. No entanto, essa cisterna, geralmente, ela armazena uma maior quantidade de água do que a captada do telhado, em torno de 52 mil litros. A ONG ASA Brasil estima que já distribuiu cerca de 54 mil unidades da cisterna calçadão, beneficiando cerca de 218 mil famílias. O custo estimado para a construção de uma cisterna deste modelo varia de 20 a 23 mil reais. A água captada do sistema calçadão geralmente é utilizada para pequenas irrigações, enquanto a água captada do telhado é utilizada para as necessidades das famílias. O outro tipo de cisterna muito utilizada no semiárido é a cisterna enxurrada, onde nós aproveitamos a declividade natural do terreno para captar a água da enxurrada, e essa água é conduzida e armazenada em uma cisterna. Nesse caso, o custo de implantação é menor, pois nós não precisamos cimentar a área de captação. A água captada nesse tipo de cisterna também pode ser utilizada para pequenas irrigações. Passaremos agora para a captação de água em barreiros. O primeiro modelo é o barreiro trincheiro. Nesse modelo, existe uma maior capacidade de armazenamento de água, que pode chegar até 500 mil litros de água. Isso em função da área que será feita a escavação.
Esse tipo de barreiro consiste em uma escavação no terreno para armazenamento da água. Já foram construídos aproximadamente 10.500 barreiros deste modelo no semiárido brasileiro. O custo de implantação varia de 14 a 18 mil reais e a água pode ser utilizada tanto para irrigação, quanto também a área no entorno ela pode ser utilizada para plantio, porque o barreiro melhora as condições de umidade do solo no entorno. Outro tipo de barreiros muito utilizados no semiárido são as barraginhas. As barraginhas são pequenos açudes distribuídos ao longo da propriedade. O objetivo das barraginhas é captar a enxurrada, diminuindo a erosão e o assoreamento principalmente. No entanto, foi observado que com a construção das barraginhas houve uma melhora das condições hídricas do solo. Então, além de diminuir a erosão na propriedade rural, ela também pode proporcionar o cultivo no entorno das barraginhas, porque ela aumenta, eleva o lençol freático e melhora a umidade do solo ao redor. Esta é uma tecnologia desenvolvida pela Embrapa Minissorgo e em 16 anos do projeto, dados até 2013, foram construídas mais de 50 mil unidades de barraginhas no semiárido brasileiro. O custo de implantação das barraginhas é bem baixo, porque ele só precisa de horas-máquina de uma retroescavadeira e uma pessoa bem treinada para fazer as barraginhas. Passamos agora às barragens subterrâneas. A barragem subterrânea armazena água dentro do solo, que é uma grande vantagem para a região semiárida, pois diminui a evaporação direta da água. Para a construção, abre-se uma valeta até que se encontre a camada impermeável do solo e essa valeta deve ser aberta no sentido transversal ao escoamento da água. Nessa valeta, faça a cobertura com a lona, com o cuidado de não perfurar a lona quando for voltar o solo para dentro da valeta. A área de captação da barragem subterrânea é também a área de plantio. Nessa área, podemos plantar diversos tipos de culturas, a depender do produtor rural. Pode ser plantadas forragens, fruteiras e também podem ser produzidas hortaliças. Estima-se que já foram construídas 3 mil barragens no semiárido nordestino. A construção dessa barragem é uma construção bastante perigosa, pois as pessoas precisam trabalhar dentro da valeta. Então, toda a construção deve ser feita dentro das técnicas de segurança. E o principal passo para a construção de uma barragem subterrânea é a locação dessa barragem no terreno. E isso determina o sucesso ou o fracasso da tecnologia. Existem muitas tecnologias que podem ser utilizadas para a convivência com o semiárido. Nós apresentamos algumas tecnologias utilizadas para a captação de água e também o seu aproveitamento. Mas elas não são as únicas. As que apresentamos são as principais utilizadas atualmente. É muito importante que essas tecnologias sejam acessíveis ao produtor rural. É preciso também mudar a mentalidade, não enxergar o semiárido somente como um problema irremediável, mas ver nele as suas potencialidades e novos desafios. Para esclarecer dúvidas ou para mais informações, procure a EPAMIG Norte. Obrigada!